por acima de tudo, amor. Bem, como eu disse, Miguel, acho que a incumbência desse programa é mostrar uma força, da onde que nós tiramos as nossas forças para conseguir superar a carência, a deficiência financeira que o sistema público tem congelado na tabela SUS. E aí, esse exemplo do Sicoobi da Amazônia, lá de Porto, mexeu muito comigo, e eu estou tendo agora a oportunidade de você conhecer esse projeto, e eu queria ver de que forma que você explica que houve essa condição. Há uma... vários estados vão nos assistir. Há uma possibilidade de levar essas ideias de projetos sociais na área de saúde, ter o fomento que teve em Porto Velho? Esse exemplo existe na diretriz do Sicoobi? O Sicoobi, Henrique, nós temos um compromisso muito grande com as comunidades que atuamos, né? Para você ter ideia, hoje nós estamos presentes em 401 municípios em que a única instituição financeira presente é o Sicoobi. Então, a gente trabalha com esse foco na inclusão financeira, na acessibilidade ao crédito micro, pequeno e grande produtor, né? Projetos que têm como finalidade, né, o atendimento coletivo, principalmente nessas oportunidades em que a gente percebe que o Estado não consegue dar resposta à altura da necessidade da sociedade, da comunidade, o Sicoobi sempre tem o interesse, né, em atuar com parcerias. Então, esse projeto que você citou lá em Rondônia, que a gente pode sim começar a estudar, ver a possibilidade de a gente estender isso para outras regiões, né, desenvolver ações juntos, por que não? Porque o Sicoobi ele é muito mais do que uma instituição financeira. A gente tem uma preocupação, um comprometimento com as comunidades, com as pessoas. O Sicoobi é feito de pessoas para pessoas. Então, uma das nossas visões é exatamente essa, é o foco em pessoas. É transformar a vida das pessoas, seja aquele que está no agro, seja o empresário que está nos grandes centros, né? Seja o micro, o médio, o grande produtor, a gente sempre com parceria. Eu queria dar um exemplo para... sem dúvida nenhuma, pode ter muitas pessoas que têm... A sociedade, em cidades pequenas, média, grande, tem muitas pessoas que são ligadas às obras sociais. O que mais chamou a atenção, que eu percebi nessa experiência, Miguel, foi o fato que uma instituição, quando ela é puro sangue, só 100% ela tem a finalidade de atender só o sistema público, ela facilita a leitura para o doador entender que aquele dinheiro não vai para o segmento privado, que não vai para o convênio, que não vai para o particular. Então, esse é um fator que eu acho que vale a pena ressaltar isso, porque fica mais fácil das instituições... Em qualquer estado, onde existir um Sicoobi, já que ele enxerga as pessoas, a necessidade real maior é muito maior de quem é puro sangue, 100% SUS. Você está entendendo, Gleitz, que eu quero explicar? Uhum. Porque as pessoas querem ter também uma parceria com exemplos como existiu para nós, uhum, e como pode existir para nós. A primeira lição que eu falo é isso. É mais difícil você tocar uma instituição que é 100% SUS, porque ela é 100% dependente só de complemento, que ela não tem receita privada. Mas, em compensação, é mais fácil para uma instituição e para as pessoas doarem. Você entendeu? Entendi. Você não acha que tem a ver isso? Isso. Eu acho que as pessoas... Eu costumo dizer que as pessoas também doam com o coração, porque elas tendo respeito e vendo o trabalho que é feito... E isso mostra um exemplo. Um exemplo, a partir do momento que você começa a ajudar, a participar, as outras servem de exemplo. Eu costumo dizer, o Henrique, não fugindo do assunto, mas eu costumo dizer que quando nossos pais, nossos avós eram vivos, eles falavam que a pessoa, quando ela quer ajudar, ela não precisa de contar. Mas eu acho que hoje as coisas mudaram. Ela tem que contar e ela tem que mostrar para as pessoas, porque os nossos filhos, os nossos netos,
As pessoas têm que ter exemplos. E os exemplos, eles têm que ser mostrados. Porque se não mostrar os exemplos, aí eles vão seguir a maneira errada. Não, então, e as pessoas podem achar que aquilo caiu do céu, né? Isso. Mas aquilo caiu do céu porque ela tinha uma finalidade tão honesta perante a Deus e perante a sociedade. Perfeitamente. Que facilita... Está entendendo, Miguel, eu quero explicar? Exatamente. Porque eu vi que... eu vejo em vários segmentos como é que existe uma fila de um ano e meio para você ser voluntário, um médico ser voluntário, uma enfermeira ser voluntária nos barcos do navio hospitalar que tem na Amazônia, de uma instituição filantrópica. Tem um ano e meio de espera na fila para você ser voluntário. Então, mostra que o coração do brasileiro é muito solidário, é uma pessoa muito solidária. Muito. Mas aonde é que ele entrega, que ele se entrega? Quando ele vê que aquela instituição só atende os pobres, só está ligada ao segmento de maior necessidade na sociedade. Então, tudo isso facilita. Mas a gente está discutindo isso, Miguel, para poder abrir mais a consciência da sociedade que tem, que todos nós temos direito de fazer projetos e chegar até o Sicoob, é uma instituição de muita importância, muita relevância no mercado financeiro. E a gente está querendo dizer assim, olha, nós fomos beneficiados já. Você também que está nos assistindo, também pode ser. Mas o caminho mais rápido de você buscar essa parceria é você tendo um projeto que ele seja 100% em atendimento aos mais necessitados. É mais ou menos isso, Miguel? Isso é fundamental, porque são exatamente essas pessoas que têm, né, que às vezes não conseguem o acesso, por exemplo, à saúde. Sim. Né? Então, se você não tiver... filas, Miguel. Exatamente. Se você não tiver interferência do ambiente organizado e aí com a parceria do privado, a gente não consegue construir. Né? Então, acho que eu vejo sempre essas oportunidades assim, para o Sicoob, porque isso tem uma semelhança muito grande, né, com o nosso propósito. Conectar pessoas, né, de entregar solução financeira, de modificar as comunidades que nós atuamos. Então, não é diferente. Agora, é claro que sempre que a gente faz esse movimento, uma das coisas que a gente fica muito atento é a credibilidade das organizações. Sim. Nós não podemos colocar a nossa marca junto com qualquer organização para comprometer ou para confundir, né, o nosso associado. Mas muito bacana o trabalho que é feito por vocês aqui. E isso tem muito a ver com o nosso propósito, com o jeito do Sicoob atuar, e acho que tem tudo para a gente fortalecer grandes parcerias. Olha, nós estamos aqui vivendo uma experiência ao vivo e a cores. Hoje foi a visita do presidente, do Miguel, no Hospital do Amor. Acabou a visita, almoçamos e estamos gravando essa oportunidade de ver o que o Sicoob, qual é a vocação na área social do Sicoob e por que que ela enxergou já na Amazônia e está enxergando hoje aqui o Hospital do Amor. Então, todos nós temos de aproveitar o que dá certo e o que é certo para fazer a mesma receita, para poder aproximar e trazer para nós, para as instituições, essas instituições financeiras ou segmento qualquer financeiro que possa nos ajudar. Então, Gleice, eu queria que você deixasse aí nós estamos terminando já o programa, que você deixasse uma mensagem do Gleice Rodrigues no Rodei e depois uma mensagem do Miguel para as pessoas que acompanham e dá valor na parceria com o Hospital do Amor. O Miguel, o Henrique, eu estou muito feliz de poder estar aqui com o Miguel Oliveira, que é o presidente do CCS, que é o Centro Cooperativo Sicoob. Isso engrandece muito o coração do Miguel, engrandece muito o coração do Sicoob, de toda a família Sicoob, todos os cooperados. E essa oportunidade nos dá um momento de podermos viver a cada dia e termos mais amor ao próximo. Mesmo que a gente não conheça o próximo, mas de nós estarmos fazendo a nossa parte do bem. Você não desejando, outro dia nós estávamos conversando, você não desejando o mal para a pessoa, desejo o bem, mas não desejo o mal. E aqui nós só temos o bem. E uma coisa que o Miguel me chamou a atenção, que ele reparou, foi: Gleice, o tratamento aqui,
Você está numa unidade de tratamento e as pessoas estão sorridentes, as pessoas estão tratando bem. Elas fazem questão de poder mostrar o que está acontecendo aqui e, às vezes, serve de exemplo, né? Para as pessoas, até outros órgãos de saúde, porque a educação, ela ajuda a cura. E a gente fica feliz de saber que pessoas que não têm condição nenhuma, e isso mostrou a grandeza do Hospital de Amor. E eu fico, assim, com muito orgulho do Miguel Oliveira poder vir e conhecer pessoalmente o que é o Hospital de Amor de Barreiros. Que bonito seu esforço para trazer. Miguel, deixa um recado para as pessoas que nos estão assistindo, estamos terminando já o programa. Obrigado, quero agradecer o Gleidson e você, Henrique, pela receptividade aqui, né? Dizer que estou saindo aqui muito impressionado com o trabalho que vocês estão fazendo aqui. O trabalho a gente sabe que não é fácil, né? Como você me disse, a questão de tabela do SUS, você buscar, né, o voluntariado para apoiar as iniciativas. Não é fácil. Então, eu estou impressionado. Um ambiente, como o Gleides colocou, um ambiente leve, um ambiente que distribui amor. Né? A gente percebe que tudo isso com a intenção de quê? De amenizar as dores, de tirar um pouco das dores. Eu acho que é um trabalho admirável e que tem que ser apoiado sempre que possível, né, por todos nós. Nós temos responsabilidade, sim, com a nossa sociedade. E para mim foi um prazer conhecê-lo, né, conhecer toda a estrutura de vocês e principalmente ver esse trabalho maravilhoso desenvolvido por vocês aqui. Tá bom, Miguel, olha, eu vou deixar aqui por esse livro aqui, o que está escrito nesse livro, fez a Sicoob da Amazônia abraçar Esse é o efeito dominó. Esse é o efeito dominó. Então, vai para você a coleção. Obrigado. Esse é o livro que impulsionou a existir as filiais. Legal. Esses são um mimo do hospital para você. Ah, muito viu? Obrigado. Muito obrigado mesmo. Era isso que nós queríamos apresentar, como é bom somar. Ótimo. Bom. Ajudar ao próximo é ajudar a si mesmo, é agradar a Deus, é só fazer o bem. Sem olhar pra quem, ajudar ao próximo é dividir a luta de alguém que nem conheça e assim curar a dor. Por acima.